O Linus é a melhor pessoa que você vai conhecer no Stardew Valley, e eu posso provar. Os personagens de Stardew Valley são cheios de frescura. Eu não posso pegar comida no lixo, que eles já falam erra que nojo. Mas eu posso construir uma estátua de ouro com o dinheiro da vila, que não tem problema nenhum, né, Lewis? E pra você ter uma ideia, até o slime fala isso. Se tiver um slime do seu lado aí, e você mexer no lixo, ele vai falar erra que nojo, porque você tá fazendo isso. Então, tipo, como assim, um slime? Mas, fora isso, tem um personagem na vila que é super de boa, que é o Linus. Cara, eu amo esse personagem. E no jogo tem vários diálogos aí com ele que você pode ser super educado ou pode ser muito mal educado, então você escolhe. Mas um específico aí é no dia 15 do inverno. Ele vai passar por você e vai ver você mexendo no lixo. E quando ele te vir, ele vai falar: encontrou algo de bom? E uma carinha feliz. Cara, esse personagem é o melhor. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Se gostou, não esquece de deixar o like e se inscrever no canal. Tamo junto e até o próximo vídeo.